it's not, it's better. We need a max. Oh, she does. Wow, Max. Não, Marcas. Marcus. Thank you.
Não, pode ser a regra daqui, né? Não, não existe. Eu não vou te raspar. 40 seconds to go, Marcus. Eu vou te raspar aqui pro carro. Up by two, buddy. Now, Malcolm. 30 seconds, Max. Thank you.